vocês? A cada dia. Os apresento a regente do
Aí está. He is. Igreja amada do Senhor. Ele está aqui. Temos ainda no corredor central da igreja. O pequeno Rivano. O pequeno Rivano. Trazendo em suas mãos. Está ensinando. A Bíblia aberta. A Bíblia aberta. O pequeno Rivano. O pequeno Rivano. Simboliza. Diga. Jesus. Jesus. E a Bíblia aberta.
objetivo de nós estarmos aqui nessa noite é de exaltar o nome do Senhor. Glória a Deus, amém, igreja. Vamos levantar as mãos, amém, nosso pastor querido, Jesus.